Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Continuamos na semana especial em comemoração aos 80 anos de publicação do livro O Hobbit, que foi lançado no dia 21 de setembro de 1937. No vídeo passado, fizemos um estudo sobre o simbolismo e o significado do livro, mostrando a importância da virtude na história. Hoje vamos para algo menos filosófico e vamos contar em detalhes a história do livro, desde o momento em que a ideia surgiu na mente de Tolkien, a sua concepção, até a publicação e o consequente sucesso. O Senhor Bolseiro começou como conto cômico entre convencionais e inconsistentes anões de contos de fadas dos Grimm, e acabou atraído para a borda disso, de maneira que até mesmo Sauron, o Terrível, espiou por cima da borda. A primeira fagulha da história surgiu no verão de 1930, quando o autor já tinha quase 38 anos de idade. Para complementar a renda da família, Ronald Tolkien costumava corrigir provas de várias turmas, num trabalho que para ele era chato e enfadonho. Mas toda ajuda financeira que entrasse na época era bem-vinda. Um dia, enquanto estava realizando a correção de uma enorme pilha de mais de 200 provas, ele encontrou uma folha em branco, sem nada escrito. Sem pensar muito, ele pegou aquela folha em branco e escreveu as palavras: "Numa toca no chão vivia um hobbit." The actual beginning, though it is not really the beginning, but the actual flashpoint was, I remember very clearly, I can still see the corner in my house in 20 North Mill Road where it happened. I got an enormous pile of exam papers there, and marking school examinations in the summertime is an enormous, very laborious, and unfortunately also boring. And I remember picking up a paper and actually finding, nearly gave an extra mark for it, extra 5 marks actually. There was one page on this particular paper was left blank. Glorious. Nothing to read, so I scribbled on it. I can't think why. In a hole in the ground there lived a hobbit. I think that was eventually published in 1937. Tendo imaginado a palavra hobbit naquele ponto, ele perguntou a si mesmo que tipo de criatura poderia ser um hobbit. E logo, ou naquele mesmo verão ou nas férias do Natal, iniciou uma história sobre uma pequena pessoa que gostava de ficar em casa. Obviamente, a história tinha um quê de duendes do folclore tradicional. E em determinado momento, essa pessoa pequena é chamada para sair da segurança de sua rotina diária para partir numa aventura. A primeira fase da história consistia apenas do primeiro capítulo, mas mesmo neste curto espaço, Tolkien introduziu os hobbits como um povo, o próprio Bilbo e o Mago, os anões e a busca. Mas havia algumas diferenças, pois Gandalf era chamado Bladorthin, e o Gandalf era o nome usado para o líder da Companhia dos Anões. Smaug ainda tinha um outro nome, Briftan. Nesse ponto, a história parou. Seria mais um dos diversos começos promissores que Tolkien fez e abandonou ao longo de sua vida. Mas, ao contrário de seu costume, ele retornou à história cerca de um ano mais tarde, no verão ou inverno de 1931. Como um ocupado palestrante, tutor e administrador, ele raramente tinha tempo para escrever suas histórias durante o período escolar. Então, a maior parte de seu trabalho em O Hobbit aconteceu em arrancos durante as férias dos próximos 2 anos. O período de maior atividade, a segunda fase, começou quando Tolkien retornou de onde tinha parado, adicionando o ataque de Smaug e a destruição do Reino sob a Montanha, e também o registro do Mago de como ele conseguiu o mapa. Primeiro, ele estendeu a história até a cena do Salão de Beorn, depois da qual ele parou para esboçar algumas notas de enredo. Retomando, provavelmente durante a primavera de 1932, ele levou seus heróis através da Floresta das Trevas e até a sua captura pelos Elfos da Floresta.
Depois disso, ele criou mais notas de enredo, esboçando pela primeira vez o resto da história até o final. Por fim, ele se esforçou no verão de 1932 e esticou a história até a cena do Morro do Corvo, seguido da morte de Smaug. Neste ponto, Tolkien interrompeu para reconsiderar algumas complicações que surgiram, como a inesperada adição de um outro reclamante legítimo ao tesouro de Smaug na pessoa de Bard, o Matador de Dragão, cuja chegada na história não tinha sido prevista nas notas de roteiro. Decidindo deixar Thorin sucumbir à doença do dragão e Bilbo se afastar de seus companheiros de viagem, Tolkien embarcou então na terceira fase. Ele datilografou a história até então e aí, em grande velocidade, compôs os capítulos finais, entre dezembro de 1932 e janeiro de 1933. Trouxe então à história a sua amarga Eucatástrofe, um termo cunhado pelo próprio autor indicando a repentina e positiva virada dos eventos, o oposto de uma catástrofe. E depois disso, o quieto desenlace do retorno de Bilbo para casa. Ele foi lá e agora estava de volta outra vez. Todos os elementos que alimentaram a imaginação do autor se uniram em O Hobbit. Seu conhecimento escolar, suas histórias para seus filhos, seu legendário e sua invenção linguística. Ele marcou a chegada de uma nova era como escritor, desenvolveu a sua característica de voz narrativa e criou um modelo literário em algum lugar entre uma história clássica inglesa para crianças e um romance pseudo-medieval. As línguas inventadas de J.R.R. Tolkien, o seu vício secreto, como ele costumava chamar, que absorveu tanto de sua energia criativa ao longo de sua vida e inspirou tanto a sua obra, tem um papel sutil, porém significante em O Hobbit. Muitos dos nomes próprios que Bilbo encontra após deixar Bolsão são em élfico Sindarin, ou Noldorin, como era chamado na época. Eärend, Gondolin, Orcrist, Glamdring, Galleon, Esgaroth, Girion, Bladorthin, Gundabad e outros. Beorn é uma exceção, já que ele veio do inglês antigo. A justaposição dessas palavras ao lado de nomes em nórdico antigo dos companheiros de Bilbo cria um sentimento de pré-história, um mundo perdido onde culturas esquecidas viviam, ou seja, a Terra-média. Desse modo, a expertise de Tolkien como acadêmico de inglês antigo e islandês antigo retirou os nomes dos anões do Dvergatal, ou Registro Anão, encontrado tanto no Edda antigo quanto no posterior Edda em prosa. Tolkien pegou emprestado fortemente de sua tradição de escrever e contar histórias para seus filhos. Isto havia começado desde os anos de 1920, quando seu filho mais velho tinha apenas 3 anos, com as suas Cartas do Papai Noel, e se estendeu até Rotherhithe por volta de 1925. Também poemas como The Dragon's Visit, de cerca de 1932. Através desses e de outros que ele não chegou a colocar no papel, Tolkien aprendeu como contar uma história divertida que nasceu a partir de seu próprio amor por dragões, magos e aventuras, e mesmo assim foi elaborada para agradar a um público bem específico, neste caso seus próprios filhos pequenos. Na época de O Hobbit, a sua mitologia incluía contos em prosa, poesia lírica, versos narrativos, mapas, anais e uma massa de material linguístico. Em certo ponto, Tolkien estabeleceu que uma obra sobre a qual ele conscientemente se baseou para O Hobbit foi o Silmarillion, a sua História dos Elfos. O Hobbit demonstra isso. A maioria dos amigos e inimigos que Bilbo encontra em sua jornada apareceram primeiro no Silmarillion. Magos e anões, elfos, goblins, wargs, águias e aranhas gigantes e, claro, dragão. O Hobbit faz referência a lugares, personagens e eventos de dentro do Silmarillion, tais como a Floresta das Trevas, Tauro na Fuin, Elrond, a Queda de Gondolin, a contenda entre Thingol e os Anões. O manuscrito até inclui uma menção a Beren e Lúthien derrotando o Necromante, no evento descrito na Balada de Lathian. Embora a história estivesse completa em janeiro de 1933, parece que Tolkien não se esforçou muito para encontrar uma editora.
Pelos próximos 3 anos e meio, ele a leu para seus próprios filhos e também emprestou o manuscrito para amigos, incluindo a madre superior de um convento local e as jovens irmãs de um amigo e sua antiga pupila, Elaine Griffiths. Foi ela que, no verão de 1936, sugeriu a Susan Dagnall, representante da editora, que ela pedisse ao professor Tolkien que a deixasse pegar emprestado a sua espantosamente boa obra chamada O Hobbit. Dagnall assim o fez e achou que valia a pena publicar o livro. Por conseguinte, Tolkien trabalhou duro para revisar a obra datilografada e datilografar uma substituição ao primeiro manuscrito esboçado dos capítulos finais para uma remessa formal à editora George Allen & Unwin, em outubro de 1936. Stanley Unwin, em consequência disso, contratou seu filho de 10 anos, Rainer, para ler e resenhar o livro a partir da perspectiva de um garoto. O entusiasmo de Rainer Unwin decidiu a questão. Segundo ele, este livro, com auxílio de mapas, não requer quaisquer ilustrações. É bom e deve agradar crianças entre as idades de 5 e 9. Tolkien logo estava desenhando e redesenhando mapas, criando as primeiras ilustrações em preto e branco e depois coloridas, e pintando a arte da Dusty Jacket e cuidadosamente revisando o texto por uma última vez. O Hobbit foi publicado em 21 de setembro de 1937 e foi um sucesso instantâneo. Vendeu milhares de cópias nos primeiros 6 meses e recebeu, entre outras distinções, um prêmio pelo New York Herald Tribune pela melhor história juvenil da temporada. Esse sucesso durou desde então, e agora, no ano em que completa 80 anos de sua publicação, O Hobbit já foi traduzido para mais de 60 línguas, ultrapassando até mesmo O Senhor dos Anéis. Em 2 de outubro de 1937, foi publicado no The Times Literary Supplement uma resenha anônima de O Hobbit intitulada A World for Children, ou Um Mundo para Crianças. O autor da resenha, na verdade, era C.S. Lewis. Além de falar que aquele era um livro de categoria única, daqueles que têm o seu próprio mundo, de suas belas ilustrações e mapas, ele diz que era muito mais do que apenas um livro infantil. Ele reconhece que somente anos depois, após a 10ª ou 20ª leitura, é que será revelado todo o academicismo e profunda reflexão que deixaram tudo tão maduro, amigável e, em sua própria maneira, tão verdadeiro. No final, ele arremata com: "Previsões são perigosas, mas O Hobbit pode muito bem se provar um clássico." Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos a história da composição e da publicação do livro O Hobbit. Continuando a nossa semana especial de 80 anos de lançamento de O Hobbit, depois de amanhã teremos aquele extra especial de sexta-feira com a temática do Hobbit.
E vocês não perdem por esperar, porque eu tenho certeza que vocês vão pirar no vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não deixe de dar aquela curtida, deixar seus comentários. Quem não está inscrito ainda no canal, faça a sua inscrição e clique aqui no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o nosso Instagram e deem aquela visita no nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a fanpage O Senhor dos Anéis da Sociedade do Anel, que é uma de nossas fanpages parceiras. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continue comprando livros pelos nossos links da Amazon.com.br, pois assim você ajuda a financiar o canal sem custo adicional algum. Se o livro que você quer ainda não tem o link, fale conosco, preferencialmente lá no inbox da nossa fanpage do Facebook, que nós iremos gerar um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. E é sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!